a palavra o ilustre deputado Dr. Biali, PSB São Paulo. Em seguida, Gonzaga Patriota. Senhor presidente, senhoras e senhores deputados, o presidente da Confederação Nacional do Comércio de Bens e Serviços e Turismo, Antônio Oliveira Santos, escreveu no Jornal do Comércio do dia 8 de maio, na coluna Opinião, um artigo muito interessante e lustro sobre o trabalho decente e sua relação com a empresa sustentável. Trabalho decente não tem, na literatura jurídica, um conceito pré-estabelecido ou de consenso entre os atores sociais. O que se entende por trabalho decente, que ele seja produtivo e adequadamente remunerado, exercido em condições de liberdade, de organização sindical e negociação coletiva, equidade e segurança, sem qualquer forma de discriminação e capaz de garantir uma vida digna a todas as pessoas que vivem de seu trabalho. Assim, pode-se afirmar que o trabalho decente pressupõe a existência de um elo, de um equilíbrio de forças com empresas sustentáveis, visando adotar uma política democrática condizente com o desenvolvimento econômico e social de um país. A promoção do trabalho decente requer, necessariamente, a participação e o compromisso do governo com as organizações de empregadores e de trabalhadores, em permanente e contínuo exercício do diálogo social. Contar com um ambiente propício que estimule o investimento, a iniciativa empresarial, os direitos dos trabalhadores, o crescimento e a manutenção de empresas sustentáveis é o que precisa ser feito para se ter uma empresa sustentável e um trabalho decente. Diz o Antônio Oliveira Santos, presidente da Confederação Nacional de Comércio de Bens e Serviços e Turismo, que isso só pode ser feito em cima de três pilares de desenvolvimento: o econômico, a geração social e o ambiental. O trabalho decente requer, portanto, a geração de empregos que somente podem ser ofertados por empresas economicamente sustentáveis. A segurança e a saúde do trabalho, a negociação coletiva e a legislação trabalhista adequando-se aos anseios da relação do trabalho dentro de um formato de acordo diretamente entre as partes interessadas. Nós entendemos que o empreendedorismo, marcado por clareza e previsibilidade de regras, com certeza faz parte deste trabalho decente. Nós do PSB entendemos que isso é fundamental, tenha regras claras, clareza nos procedimentos e que tenha o diálogo social amplamente divulgado. Nesse sentido, faço questão de ler e pedir que seja transcrito o artigo do senhor Antônio Oliveira Santos, O Trabalho Decente no Brasil, publicado no Jornal do Comércio, de 8 de maio de 2014.